Essa pessoa ficou louco ou louca de ciúme de você? Vou revelar por quê e as letras iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido. Opção 1 é o cristal da cor verde. Opção 2 é o cristal dourado. Traz para cá a sua energia. Para você que escolheu o cristal verde, a pessoa que ficou louco ou louca de ciúme, é uma pessoa que se afastou de você, não está com você. Essa pessoa, vocês estão afastados ou estão sem comunicação. Letra R, letra L, a letra W, a letra C e a letra K, do nome e sobrenome do apelido. Se a pessoa viu alguma coisa que não se sentiu bem, ficou com ciúmes. Opção 2, o cristal dourado. Essa pessoa que está com ciúme de você, alguém que você já não vê há um tempo, alguém do seu passado. Letra M, letra P, letra I, letra X e a letra V, do nome e sobrenome do apelido. Participe na minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 21 98 655 6776.